Então, essa é a alegria de estar encontrando pessoas que pensam da mesma forma, que existem ideias e projetos que são resgatados, né, de um tempo não tão remoto assim, mas que nos estimulam a pensar nessa questão da eficiência das coisas, dos elementos, do que forma a nossa vida, nossa mente, nosso corpo, nossas matérias, ou seja, tudo que está à nossa disposição. Esse é o grande barato, acho que essa conjunção, essa relação de encontrar isso e fazer parte, e exercitar. Então acho que a permacultura aproxima a gente muito disso, da possibilidade de a gente estar experimentando de uma forma mais educada o que nos é oferecido todos os dias, né? Como mãe natureza.